Aqui eu estou recebendo o Sandro Rodrigues, que é superintendente de Atenção Integral à Saúde de Goiás. Sandro, boa tarde. Boa tarde, Aloares. Um prazer estar aqui com vocês. Bom, muitas pessoas, né, estão naquela expectativa, nossa, nós vamos nos livrar da máscara. Como é que está esse debate aí? Aloares, a gente tem feito desde o início da pandemia um acompanhamento detalhado, né, de todas essas questões. E aí, nesse sentido, a gente trabalha justamente para chegar nesse ponto de deixar de utilização de máscaras, dispensar a utilização de máscaras. Então, a gente está monitorando todo esse processo, a gente só está segurando um pouquinho por conta do carnaval, veio algum tipo de reflexo que provavelmente o carnaval tenha trazido a esse processo, mas a gente acredita que não vai ter problema. Então, dentro dos próximos 15 dias aí, ocorrendo tudo conforme tem acontecido nas últimas semanas, a lógica é de dispensar sim a utilização de máscaras. Isso em áreas abertas ou já seria total? A princípio nas áreas abertas, mas com uma tendência também nas próprias áreas fechadas. Isso vai depender desse comportamento, né, e do acompanhamento contínuo, vigilante de todo esse processo que a gente faz. Então, na verdade, vocês vão esperar aqueles 14, 15 dias após o carnaval para voltar a discutir esse assunto? Não, na verdade o processo já está sendo discutido, a gente está acompanhando as taxas, né, tanto de vacinação como a solicitação de UTI, a própria internação também, para lá, por volta desses 15 dias depois do carnaval agora, a gente já saía da deliberação, a nota técnica com relação a essas orientações. Agora, os números em relação à internação, mortes e também ocupação de UTI, já permite isso ou como é que está a situação em Goiás? Aloares, a princípio sim, né? Se a gente não tivesse se provar o feriado que aconteceu e com as aglomerações que aconteceram, né? Enfim, a gente observou isso aí, a gente já teria até uma possibilidade de fazer isso por agora. O que está esperando é justamente ver esse reflexo que acontece por volta de 10 a 14 dias depois dessas aglomerações com relação à incidência de casos, à internação. A gente acredita que não vai ter esse problema, mas por uma questão de segurança que a gente vem trabalhando desde o início da pandemia, a gente espera esse tempo pós-carnaval para poder fazer essa liberação. Mas por enquanto continua obrigatório, né? Sim, da mesma forma, obrigatório, como na própria reportagem que vocês colocaram anteriormente, a questão da vacinação sendo extremamente estimulada, porque é um outro parâmetro importante para isso também, e utilização de máscaras, lavagem de mãos, utilização de álcool em gel e evitar o máximo possível as aglomerações, até a gente ter a possibilidade de trazer essa grande notícia aí para a população goiana. Uma manchete que eu adoraria dar logo, logo aqui, porque significa que a situação estaria sob controle. Mas para isso, gente, para que isso que o Sandro está falando possa ser colocado em prática, é preciso o quê? Vacinar, é preciso tomar a vacina. Então leve a meninada que já está na idade, vá tomar a vacina, porque quanto mais pessoas tomarem a vacina, mais rápido vai ser, né, essa liberação do uso de máscara. E quem sabe, nós vamos continuar convivendo com Covid igual a gente convive com dengue, né? Não vai acabar a doença, mas não vai ter esse número de mortes que a gente conviveu com ele, né, Sandro? Sim, com certeza. Ela é o que a gente chama de passar a ser uma doença endêmica, né? O que significa? Que continuam tendo poucos casos, né, na população e, obviamente, com os reforços de vacinação, isso fica sob controle, como a gente já convive com a influenza, por exemplo. Já é antiga a influenza, a vacinação na população mais de risco, enfim, mas que se mantém aí como se fosse uma doença que já faz parte do dia a dia e que a gente só precisa tomar as medidas necessárias para evitar que venha a ter as grandes ondas, enfim, nesse sentido. Pois é, aproveitando que o Sandro está aqui, Sandro, a gente tem recebido aí nos últimos dias muitas reclamações envolvendo o ECAD, né, que é o Hospital da Criança e do Adolescente, demora no atendimento, superlotação, aquela coisa toda. O que que está acontecendo? Qual é o diagnóstico que vocês têm dessas reclamações desse hospital que foi inaugurado agora? Lares, como que funciona? A gente tem uma rede de serviços de saúde, né? O hospital, ele acaba sendo o ponto final dessa rede, que é onde ficariam os casos de maior complexidade, que precisariam de uma intervenção com maior complexidade, seja ela cirurgia, um procedimento específico, enfim, há alguma coisa nessa complexidade. O que que acontece? A população, ela não está procurando o serviço que a gente chama de pré-hospitalar, que são justamente os CAIs ou as UPAs ou os prontos-socorros de uma forma geral para fazer esse primeiro atendimento. Então, casos que não deveriam estar no ECAD, eles estão lá. Eles vão ser atendidos, óbvio que vão ser atendidos, a gente não vai deixar de
atendê-los. Mas a gente está trabalhando justamente numa outra perspectiva para que nos CAIs, nas UPAs e nos prontos-socorros a gente tenha profissional pediatra justamente para atender esses casos que a gente chama de mais corriqueiros, de mais simples ali, para justamente não ter essa superlotação dentro do ECAD. O ECAD está atendendo um paciente que seria muito bem atendido num CAIs ou numa UPA, com um problema específico, seja respiratório ou gastrointestinal, ou até uma febre inicial, por exemplo, que deveria ser atendido, deveria fazer exame no CAIS, numa UPA, e caso exista, sim, um fator de complicação, essa própria unidade pedir vaga lá para o ECAD e a gente não teria essa questão de superlotação lá. Sandro, o que está acontecendo no ECAD agora é o que acontecia antigamente no Hugo. As pessoas, né, que às vezes com a dor de cabeça ia parar no hospital de urgência. Até que a secretaria decidiu o quê? Colocar somente pacientes levados pelo SAMU ou bombeiros, né, entrava, ou transferido de outras unidades, entrava ali. Já tem esse debate de fechar, digamos assim, as portas do ECAD e só entrar lá através de um encaminhamento de uma UPA, de um posto de saúde, ou então através do pronto-socorro do SAMU ou bombeiro? Laura, a gente já tem discutido isso com a Secretaria Municipal, principalmente a Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia, porque a gente também não pode prejudicar o paciente, né? A gente entende que o paciente está lá porque ele precisa de um atendimento e precisou chegar lá no ECAD, mesmo não sendo o perfil dele estar lá. Então a gente já começou uma reunião, uma sequência de reuniões com Goiânia, justamente para decidir a melhor forma de trabalhar essa questão, obviamente que sem trazer nenhum tipo de prejuízo para a população. A população, ela quer ser atendida, né? Ela não tem aquela obrigação de saber onde ir. Ela procura o atendimento. Se ela chega numa unidade ou não tem um pediatra, ela vai procurar onde tem esse pediatra para cuidar da criança dela ali. Qualquer um de nós faria da mesma forma também. Mas a gente dá esse rede de população procurar a melhor unidade de saúde para o caso dela. Eu quero agradecer o Sandro Rodrigues, que é superintendente de Atenção Integral à Saúde de Goiás. E fica aí, normalmente a superlotação, as pessoas às vezes estão, vai na UPA, vai no posto de saúde, não tem pediatra, vamos lá para o ECAD. Então, na verdade, o que ele está dizendo, o ECAD deveria funcionar igual o Hugo, né? Um hospital de urgência, de emergência, ou casos mais complexos, mais graves. Então, tem que melhorar lá na ponta, nos postos de saúde, para a população não ter que depender e passar por essa situação no ECAD. Sandro, obrigado. Boa tarde para você. Boa tarde, obrigado. Sempre à disposição.